os já se deu conta que todos têm fé, todos têm fé, até aquejos que hablam que não têm fé, em na realidade enejos há fé, pero não são todos ejos ou não são todos que han logrado resultados através dela fé. E quando hablamos de resultados, abra seus órgãos espirituais. Entenda, por favor, uma na grande prosperidade é pouco, delante de lo que Deus quer para você. O na grande sanidade é pouco, delante de lo que Deus quer para você. O na família maravilhosa e hermosa a um é pouco Delante de lo que Deus quer para os ter, Deus quer que os tenha na vida perfeita, vida perfeita, tratando-se de vida perfeita, é com todo aquele que Uno necessita, e com o mais importante, que és la salvação, que és la vida eterna. Ora, pense comigo, pense comigo, ter o vida perfeita, se ele espírito dele perfeito não se encontra dentro de uno, como ter o vida perfeita, se dentro de uno não há ele fogo dele Espírito Santo. Os pode ter prosperidade, os pode ter sanidade. Você pode ter família feliz, pero se si adentro sujo, não há ele fogo do Espírito Santo, sua vida seguirá imperfeita. Então, se há pessoas que dizem, eu tenho fé, pero a fé é já não traz resultados. Há aqueles que la fé És operante, e aí há queijos que la fé és inoperante. há queijos que la fé és verdadeira, e aí há queijos que la fé és ilusória. há queijos que la fé é perfeita, e há queijos que la fé és imperfeita. Como puedo esperar? La vida perfeita e la vida perfeita solo é possível si se ele fuego que é el altíssimo se encuentra dentro sujo. Pero como ter o vida perfeita se si la fé ha sido imperfeita entenda e escreva dentro sujo, Lo que vou a falar, que sais, sua fé, necessita mais de ajuda que os ter, os ter ha logrado acercar-se a Deus, porque os ter necessitado de ajuda, os ter necessitado de auxílio, pero em lá, a realidade, quem mais necessita, é la fé que hay adentro do sujo. disse lá a Bíblia assim assim também la fé, se não tem obras, é muerta em si mesma, que é lo que uno pode esperar de alguém que se encontra muerto, hum? conteste por favor, Você pode esperar de los vivos, pero se pode esperar algo, de los muertos, nem sequer na palavra, nem sequer há uma palavra. Assim também a fé, se si não tem obras, é muerta em si sí mesma. pero alguno dirá: tu tens fé e já tenho obras. Mostra-me tu fé, sinto as obras, e eu te mostrarei mi fé por mis obras. Tu crês que Deus é uno, isto acá para muitos já ha sido um grande problema. Isto acá para muitos já ha sido uma grande dificuldade, crer que Deus é uno. Crer que Deus és único. Porque, como hemos hablado, Há aqueles que creem em A, B, C, e zeta. Há aqueles que creem em todo, nem sequer han logrado crer que Deus é isuno. Nem sequer han logrado crer que ele é único. não há outro. Não há outro. Os que existem inel mundo foram criados por ele diabo. Para que la fé, que és el único caminho para chegar a Deus através dele Senhor Jesus Cristo, la fé se quede perdida. Pelo como disse acá, tu crees que Deus és uno? Bem háis. Bem háis também os demônios creem e tembram. Ou seja, para muitos há a dificuldade de crer em ele correto, que ele diablo ha creído. Ele diablo crê que Deus é único. Ele diablo crê que Deus é o uno. Está escrito em Bíblia, pero la persona não crê. Motivo de miséria, de la sequia, del sofrimento em la época dele profeta Elias. Porque la idolatria trajo todo el sofrimento Entonces, el diablo cree que Deus es uno, es único. Mas quiere saber, hombre vano, que la fé sin obras es muerto. Não foi justificado por las obras Abraão o padre quando ofereceu seu filho Isaque sobre el altar não vês não não vês os não há logrado ver os não há logrado reconhecer os não há logrado dar-se que la fé Atuou juntamente com suas obras, e que a fé se perfeccionou por las obras. Então, quando que a fé és operante, és verdadeira, és perfeita, quando és apresentada com as obras. Fé és aquele que o nasce em lo que provo que minha fé, é uma fé viva, e são as obras, que convertem a minha fé, em uma fé perfeita, e uma vez, que eu tenho uma fé, perfeita, minha vida, será perfeita, porque aquejos que logram tener la fé perfeita, la tienen, porque se encontram entregados em en el altar, e és uno entregado em en el altar, que uno recibe ele fuego del Espírito Santo. E se si ele perfeito, passa a estar adentro meu, será que minha vida será, Imperfeita? No. Ele perfeito, estando adentro meu, minha vida será perfeita.